Oi, pessoal, Raquel da Educação Canina. Hoje eu tô aqui para fazer um vídeo diferente, um pouco diferente para vocês, que eu quero mostrar um produto bem bacana, bem legal que mandaram para mim do pessoal da empresa Entenda Seu Cão. São guias unificados que eles fazem, mas eu vou mostrar um pouco para vocês de quem eles são, para vocês saberem quem é esse pessoal. Essa turma é muito bacana. Esse é o Instagram deles que vocês podem conhecer aqui. É chama Entenda Seu Cão, é o André. É, ele trabalha no Rio de Janeiro, então ele parceria com algumas pessoas. Eles fazem um trabalho bem legal lá. Vocês podem ver, acompanhar o Instagram, o Facebook deles aqui também. E eles fazem guias unificadas, tá? Então vocês podem curtir a página do Instagram, do Facebook, do Instagram. Vocês vão ver um pouco do trabalho dele. E eles mandaram para mim algumas guias unificadas para eu dar uma olhada e mostrar para vocês. Então, eles fazem uns designs bem bacanas. Então, até vou mostrar uma foto aqui para vocês verem um pouco melhor. É mais ou menos assim, tá? Mas eu vou mostrar algumas para vocês. Tem três tamanhos: pequeno, médio e grande. Tem umas estampas bem legais. Há muito tempo atrás eu fiz um vídeo falando sobre guia unificada. Vocês sabem que eu uso em situações diferentes. Eu gosto bastante da guia unificada, especialmente para o treinamento base dentro de casa. Ela é boa para cães pequenos, enfim, para cães de diversos tamanhos. Depende muito do cachorro que você está trabalhando, mas são guias que podem ser super úteis. Eu gosto muito da ideia de você colocar e tirar um equipamento com mais facilidade, então elas podem ajudar bastante. Então, só para vocês verem como que é o equipamento deles, tá? Eles têm esse fechozinho daqui. Então, isso aqui é a travinha, você destrava para mover. Isso aqui fica na circunferência do cachorro. Vamos supor que seja isso daqui. Você trava aqui novamente. E aí você tem uma guia para usar, tá? Eles fazem umas estampas super bonitinhas, uma graça. Vem com a etiquetazinha deles. Então, esse é um modelo. Esse é um modelo pequeno. Então, ela é bem fininha para quem tem cães pequenininhos, Lulu da Pomerânia, às vezes até um Shih Tzu, dependendo do cachorro, tá? Então, pode ser uma opção bem legal. Aqui tem o tamanho médio, só para vocês terem mais ou menos uma noção de tamanho. Deixa eu abrir para vocês. Esse aqui é o tamanho médio, tá? Ó. Então, a mecânica é a mesma. Você tem uma trava um pouco mais forte aqui, tá vendo? Então, você tem um anelzinho aqui no meio. Deixa eu fazer a trava para vocês verem. Então, a trava é bem fortezinha. Aqui. Então, dá para você ajustar aqui na circunferência do cachorro certinho e travar aqui, tá? Então, ela funciona mais ou menos assim. Qual que é a diferença dessas para que vocês me venham falarem sempre, tá? As que vocês me venham usar é bem redondinha, essa aqui é mais fininha, tá? E chatinha, tá? Então, mas é uma guia de comprimento bom, tá? Ela tem de 1,5 m, de 2 m, enfim, como vocês quiserem. E aqui tem a tamanho grande para vocês verem, tá? Tamanho depende muito assim, da forma como vocês sentem conforto na mão, o que vocês gostam mais de usar, tá? Essa aqui é de melancia, ó, que bonitinha. Então, você tem um anelzinho maior e aqui você tem um fecho um pouquinho diferente, que já é esse daqui, tá? Uma trava um pouco mais fortinha. Então, se você pensa num cachorro maior, então essa é uma trava um pouco maiorzinha, tá? Então, como que eles fazem, tá? Se vocês tiverem interesse, entre na página deles, Entenda Seu Cão. Tem tudo bonitinho, vem tudo escritozinho aqui, bonitinho no verso. Deixa eu ver se dá pra vocês verem bem aqui, ó. No verso do cartão, tá? E vocês podem entrar na página deles do Instagram, na página deles do Facebook, para ver todos os modelos direitinho. Eu vou depois fazer uma postagem mostrando algumas das fotos que eles me mandaram. Eles vendem primordialmente para profissionais, adestradores, para empresas que queiram comprar, eventualmente lojistas. Então, se vocês trabalham com cães diariamente, vocês querem ter um equipamento legal, ou vocês gostam de trabalhar com guia unificada, essa pode ser uma opção legal para vocês, tá? Tem cores diferentes, estampas diferentes, né? Deixa eu mostrar as três que eles mandaram para mim, ó. São essas três estampas aqui, tá? Então, tem uma mais coloridinha, tem uma mais rosinha e tem uma de melanciazinha aqui, tá? Uma graça, um trabalho super bem feito, super cuidadoso. Então, vale a pena vocês darem uma olhadinha, se vocês tiverem interesse. Vou mostrar de novo para vocês. Podem mandar mensagem no Instagram deles, mensagem na página do Facebook, que tá aqui, tá? E conversar, se vocês tiverem interesse em comprar para vocês. Se vocês forem profissionais e trabalharem, quiserem mostrar para os seus clientes, entendeu? Então, é bem legal. Quem gosta de trabalhar com gamificado, eu gosto. Eu acho que pode ser super útil em vários casos. Então, é uma opção bacana que vale a pena. Então, dá uma olhada no trabalho dessa turma bem bacana. É, Entenda Seu Cão. Guias unificadas, bem legais, feitas com muito carinho. Por
por essa turma maravilhosa aí. Tá bom, pessoal? Espero que vocês gostem dessa dica. A gente se vê em breve no próximo vídeo.